Difícil é se perder no metrô do Rio. Tem uma voz que não deixa ninguém passar da estação. Próxima estação, Jardim de Alá. Muita gente fica curiosa. É computador, né? É gravação. Não é, vou te apresentar a voz do metrô. Essa é a Zana. Saber que ela é de carne e osso foi uma surpresa para esse grupo. Não fazia a menor ideia que era uma pessoa. E Zana ficou ainda mais popular por aqui. Portas se fechando. Imaginava de uma forma diferente. Eu tô vendo que ela é mais bonita assim. E ela tem até fã-clube. Mais de 1.300.000 pessoas que circulam nesses vagões todos os dias. Fora daqui, a vida também é agitada. Zana é empresária, surfista. Pra onde eu compositora e cantora profissional, com um disco já lançado. Ando escrevendo canções, ando andando de trem. O trabalho de Zana como cantora é reconhecido inclusive fora do Brasil. Ela foi indicada em 3 categorias do Grammy Latino, um dos maiores prêmios da indústria da música no continente. Cantando uma voz. Os fãs já são muitos, mas pra Zana, o público do metrô merece um carinho ainda mais especial. Eu sei que as pessoas estão ali na luta, indo e voltando do trabalho. Tem que ter esse cuidado sonoro com o ouvido das pessoas. E é por isso que a voz do metrô, ela é muito amada, né? As pessoas realmente têm carinho. A vida é mesmo cheia de surpresas, não? Nessa multidão de rostos desconhecidos, a pessoa ao lado pode ser dona da voz que ajuda no dia a dia. Você chegou ao seu destino. Ou que dá vida aos personagens mais famosos do mundo. Eu sou descartável! Liberdade! Eu estou muito famoso! Eu estou fazendo uma reportagem para o Domingos Espetacular!